Não, quando você chegar lá, que você vai conseguir se comunicar com ela. Então, eu não posso, eu tenho que sair da pedra pra poder fazer a joelho. Posso virar assim, ó, passar? Passa toda a informação pra você. Beleza! Uhul! Ah, mas tem como minha mãe? Se eu gritar lá, vocês vão vir aqui. Ah, mano. Caraca, Abre as pernas. Abre as pernas, Amanda. Abre as pernas. Isso. Deixa pra trás. Contra abdômen, encaixa o quadril. Deixa pra trás. Abre as pernas. eita, calor, hein? Depois você dá um banho na cacheira. Ah, Soninha! Susto, menina! Eu pensei que a mulher tinha... Hoje pra você tem um banho na não comigo, cara. Uhul! Será que tá com medo? Quer fazer? Vamos, Otávio. Vem, Otávio, você foi na galera, vamos lá. Todo mundo junto. Domingo levou a galera. Vamos junto. Olha pra trás, já olhou? Aqui tem, né? Uhul! Vou descer agora. Vocês, foi um prazer. Eu posso deixar essa corda no meio dela? Ah, mano! Uhul! Olha aqui! Abre a perna, Amanda. Isso. Fica a perna, fica a perna. Dá uma intuiçãozinha. Aí você tenta pegar o momento, entendeu? A intuição. Irado. Vai. Pode. Bate, passa por cima. Boa. Perfeito. Ó. Amani, cuidado dessa mão aí no mosquetão. Põe mais pra trás. Ai, meu Deus. Eu vou com a mão dentro. Perfeito. Maurício, tirar a foto agora. A foto da foto. Vai. Peso pra trás. Boa, pega Peso pra trás, peso pra trás. Isso. Aí, perfeito. Tá controlando agora desse lado. Abre as pernas. Abre a perna, Sônia. Vai descer normal. Aí, abre as pernas, Maurício. Isso. Não, deixa o pé sempre em cima, ó. Amanda, Amanda. Olha, Olha. olha o visual. Curte. Primeiro aqui, ó. Manda ver, Maurício. Depois. Vai pra mim. Vai pra mim, Maurício. Aê! Uhul!
Agora eu desci demais, será que dá pra... Pera aí, dá. Tá? Amani, abaixa um pouquinho aí pra fora aí. Isso. Uhul! Vai, Amani. Quer ter que ir comigo, não? Vai descansar. Uhul! Uhul! Que medo, não olha na margem, não. Vem, vamos juntos. Uhul! Ai, minhas pernas, meus braços, vamos, vamos. Irado, velho. Tá segurando a outra mão onde? Aqui, ó. Uma aqui e outra aqui. Ai, meu Deus. Peraí. Agora olha Tirar a essa foto aqui. aqui, né? Caraca, muito alto. Cadê as meninas? Ah, tá lá no canto. Não dá pra ver ainda não. O braço cansa. Ó. Caraca, agora dá medo. Vamos. Volta aqui, hein? Vai tirando! Olha isso, olha isso! Uhul! Ah! Pô, dá vontade de ficar mais, mas o braço cansa, velho. É. Por que não fala nada? Vai, Maurício. Uhul! Ei! Vai, Maurício. Seu braço tá cansando. Ai, meu Deus, perdi o pé. Ai, peraí que eu tô perguntando. Calma, calma que vai bater. Caralho, eu não sabia que ficava assim. Eu tô com muito medo. Uhul! Ai, desculpa. Eu tô com muito medo. Parecia que ele tá travando. Ah! Devagar! Eu tô com medo!
Ai, cara. Pô. Uhul! Cuidado, pode queimar. Ai, minha mão. Cara, o negócio é o braço. Botaram força? Botei. A mão também. Olha só. Aqui segurou a corda, travou. Mas parece que se eu soltasse, ela ia descer rápido assim, né? Não sei. Caraca, eu botei a mão aqui, ó. Queimou? Pra caramba, mas gostei, só. Dá vontade de ficar mais, mas o braço cansa. Era só deixar o lado, travava. Lembra? Braço cansou, Aham. vaguinho. É.